Comentei. Comentei. Brigitte! E a mãe, olha, Brigitte! Ele tem duas caras. Ali, tipo. Ela tipo. Solta ela. Solta ela. Toma. Vai, já tá ali, se ela quiser. Fazer o quê? Não. Fazer o quê? Namorar. Isso. Marcinha. Volta. Vem, Brigitte. Vem, Brigitte, vem! Vem, devagar, vem! Primo! Olha lá, Deus. Tem mais um. Oi. Beijo lá. Vai, agora não. Uma bula. E o pô? Vem, mamãe. Tá dançando. Chama. Vai. Não vai não. Não cansou já. Pronto. Vai de novo. Que boba. Aí vem a dona. Vem pra cá, Gabi. Não, põe muito perto, senão ela... Não cabe, não. Não pode, não, mano. Mas nem mole. Ela só quer cheirar ele. Não, mas não pode. Só dá no chão pra mim. Vai avisar agora. Só dá no chão pra mim. Não sei. Não, não, é o pintinho tem medo. O pintinho tem medo. Gabi, vai andando. Vai andando. Vai andando, Gabi. Não vai. Não quer, não. Vou guardar o pintinho, agora chega. Nossa, não, não. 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 Você vai segurar? Nossa, Zinha. Gente! Dá pra segurar. Se você segurar, Rogério, você pode tirar toda a minha. Fala aí, galera. Se gostaram do vídeo, deixa um like, joinha. Ative o sininho. Se inscreva no canal. E deixa o comentário. E daqui é a situação da minha irmã, a princesa. A irmã se vergonha. Fala, tia, princesa. Fala, tia, pra câmera. Eu quero! Deixa mais!